E aí, galera, beleza aí com todos vocês? Poxa, tá. Eu acho que eu já fiz um vídeo, né, falando dessa banana aqui, a banana comprida, a que nós conhecemos assim. Eu pensei que só ia ser necessário um score aqui, mas não. Ontem eu cheguei aqui, o pé já tava ficando torto aqui pra direita. Então, o que eu tive que fazer? Coloquei essa outra escora aqui. Essa banana aqui, ela é extremamente complicada de você lidar com ela. Eu tinha vontade de plantar o terreno aqui todo dela para venda, mas desisti, mudei de ideia. É muito trabalho, é muito trabalhosa, mas para o consumo vale a pena. Eu vou mostrar ali a vocês. Tem essa outra toceira aqui do lado. E tem um cacho ali, ó, bem grande. Ó, gente, começou a amadurecer. Então, tá na hora de tirar. Então, vou cortar aqui, vou tirar. Aí eu mostro pra vocês. E tá chovendo, gente. Hoje, graças a Deus, ó, tá chovendo. E daqui a pouco eu vou mostrar aqui pra vocês verem aqui o tamanho do cacho e o tamanho das bananas aqui. Ó, gente, consegui tirar o cacho, não foi difícil. Eu pensei que fosse ser mais complicado. E assim, gente, a qualidade, para você, assim vocês têm uma noção. É uma banana grande, tem maiores, né, de outra espécie. Essa aqui, ela não cresce muito. E a gente tem que tirar quando ela ficar de vez. Aqui eu não desci pra cá esses dias, então não vi que já estava no ponto. Então eu vi hoje. E assim, ó, se você não tirar ela quando ela tiver bem de vez, ela vai começar a rachar, né? Como vocês estão vendo essa aqui, ó. Então essa banana aqui não presta, né? Você tem que descartar ela. Essa aqui de trás, ó, já estava começando uma fresta. Fresta? Acho que é o fresta, né? Aqui, ó. Enfim, um rachão aqui. E assim, gente, olha, o pé da banana em si é muito frágil. Essa parte aqui, ó, também é frágil. E até essas outras estruturas aqui da banana são frágeis. Então é tudo meio que molenga, ó. Então, por isso que você tem que fazer aquilo ali, ó. Escorar, bem escorado, senão vai cair. Geralmente, as outras bananas, não acontece isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Não quebra assim, gente. Então, olha, você vê que parece que é uma madeira que se partiu, ó. Quando eu tirei as escoras, ela quebrou rapidinho. As outras bananas não faz isso, né? Quem lida aí sabe do que é que eu estou falando. Então eu espero agora que esses dois pés aqui safrejem. E é isso. Dá trabalho, dá. Mas olha a recompensa aqui, ó. Coisa mais linda. Magnífico isso aqui. E é isso, gente. Fiquem aí todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ah, vou mostrar a vocês como é que é feito o plantio disso aqui, tá bom? Mas é muito complicado. Por isso que eu só estou plantando para o consumo. Tchau, tchau, gente.